Olá, meu povo. Boa noite. Aqui quem vos fala, Babalorixá Kabila, da cidade de Barueri, do estado de São Paulo. Minha live de hoje é para falar um pouquinho da mistura, né, que está acontecendo ultimamente, né? É muita mistura, né, das nações com as casas de candomblé. Daí vocês podem até me perguntar: ah, mas o senhor acha que não pode, gente que é de Aqueto, cantar para um Angola, ou cantar para o Jeje, ou para o Efon, para o Jexá? Se a gente não pode? Pode. Claro que a gente pode, né? Você pode homenagear os orixás de outra nação, não é isso? Principalmente se um santo dessa nação chega na sua casa. Né? Chega alguém feito de Angola, ou de Jeje, ou de Efon, e a gente quer de Queto, por que não pedir para o Zogan cantar ali umas cantigas para aquele orixá e dançar? Para a gente receber, né? Ele não é obrigado, tudo bem, ele veio numa casa de Queto, mas ele não é obrigado a dançar só Queto. Em respeito, né, àquela raiz que ele veio, você pode cantar para ele. Né? Então, mas isso eu não acho mistura. Isso eu acho que você está enaltecendo o orixá da pessoa, que você está respeitando o orixá da pessoa, né? O que é feio, que eu digo mistura, é aquilo, né? Que você pega e faz um santo, fala: ó, esse santo, a marca é de Queto. Daí depois você vem e fala: ah, esse santo aqui que eu fiz é santo fulano de tal. Oh, mas essa marca não é de Queto, essa marca é lá do Efon. Por que que você está misturando os segmentos, né? Ah, porque eu fiz esse santo é do Jeje, né? Eu acho que isso a gente podia, hoje, né, que a gente sabe distinguir bem, né, o que é uma nação da outra, a gente poderia e se modelando. Antigamente, não, no começo isso foi muito necessário, né? Que se existisse isso, né? Ah, vamos cantar para Oxum, Jexá. Ah, vamos cantar para Bessém, né? Em Jeje, né? Vamos cantar para Oxóssi no Queto. Ah, vamos cantar para Gongobira, né? No Angola. Então, eu acho que isso, né, antigamente era muito plausível, mas hoje, daí a pessoa pega e responde: ah, mas eu sei fazer, eu aprendi, né? Eu aprendi a fazer. Então, porque você aprendeu a fazer, você se acha que a sua casa, os seus axés, a sua nação, os santos que você tem assentado dentro da sua casa, é para fazer essa mistura? Eu acho que hoje, mas não. Isso a gente fez há 40 anos atrás, há 50, né? Como eu fiz e muitos fizeram, né? E muitos fizeram. Quanta gente de Angola fez Logun Edé? Né? Quanta gente de Queto fez Logun Edé? Quanta gente de Jeje, que se dizia Jeje, fez Logun Edé? E Logun Edé a gente sabe que é um santo exclusivo de Jexá, de Efon, né? E aí? Mas antigamente a gente fazia. Hoje a gente faz obrigação, né? Parece uma pessoa aqui de Logun Edé na minha casa, que sou de Queto. Como eu, há 41 anos atrás, fiz o meu primeiro filho de santo de Logun Edé, eu era de Queto, mas foi seu Eduardo de Jexá, da Bahia, que me ensinou a fazer Logun Edé, né? E eu fiz, né? E hoje foi o único que eu fiz. Aqui em casa hoje tem bastante pessoas de Logun Edé, né? Mas daí, obrigação que vem de fora: tomar o Xumetá, tomar o Duijê, né? Ou apenas dar comida a seu orixá, entendeu? Então, não estou mais iniciando
ninguém de Logun Edé, né? Não vou iniciar mais ninguém de Oxum Caré, né? Dentro da minha casa, de Eoque, né? E outras Oxum, exclusivamente do Efon, né? Não é de Queto. Ah, mas eu fiz ela no passado. Fez no passado, hoje acho que você não deveria fazer, você deveria manter, entendeu? Por que que antigamente ninguém fazia Oti, né? E hoje muita gente faz, né? Quanta gente já fez Oti, né? Porque Oti é um santo de Queto e que ninguém conhecia, porque é um Oxóssi. É um Oxóssi, né? E ninguém sabia disso. Então não tem gente com 40, 50 anos de santo feito desse orixá. Era um santo próprio de Queto. Quem dominava isso aí é o Alaqueto. O Alaqueto dominava esse santo, que é próprio de lá. E tem os dois lados, viu? Eu aprendi o lado masculino, o lado Oxóssi. Mas tem axé muito grande, casa grande, matriz, que cuida de Oti como fêmea, né? Mas na época não era do meu conhecimento, né? E só era Oxóssi, né? E aí, então, assim, fazendo essas coisas, né? Você vê, pessoas vêm de outros axés e quer enclopar no Queto, né? Ah, porque eu fiz meu santo lá no Omolocô, eu já tenho 10 anos que eu sou feito, eu sou babalorixá, agora eu chego aqui, vou ter que raspar, ser iaô de novo. Vai sim, vai. Porque não é. Ah, eu fiz meu santo lá no Recife, na casa da Dona Mariazinha, na casa do seu Joãozinho, na casa de fulano, na casa de Bertrano, e chega, não raspou, não pôs quelê, não botou peão, não tem urucó, chega aqui, quer tomar 7, 14, 20, 50 anos no Queto? Não, vai raspar sua cabeça de novo, vai fazer seu santo, entendeu? Tem que parar, as pessoas pararem de ver dinheiro. Todo mundo gosta de dinheiro, quem que não gosta de dinheiro? Mas já ficou muito marcado. Quanta gente que não é feito de santo, que pagou aí 10, 15, 20 mil e tomou 7 anos, sentou na cadeira como Yalorixá, Babalorixá. Tem muitos. Vocês, pais de santo novos e Yalorixás novas, tem que parar de deixar o dinheiro corromper vocês. De botar a pessoa para ser recolhida num dia, passar 2, 3 dias, tirar a pessoa para fora. Curucó já mandar embora sem nada. Leva até o santo para casa. Pare de fazer isso. Pare de usar o dinheiro para tudo. Que uma hora o dinheiro não vai te salvar, hein? Vocês estão brincando com o encantado, com os orixás. Tem uma hora que a casa vai cair. Vai cair. Sabe? Quanta gente que não merece nem sentar numa cadeira de candomblé, numa casa de candomblé, numa hora de uma roda de candomblé. A pessoa não sabe nem se portar na cadeira. Não sabe se levanta, se fica em pé, se senta, se não senta, se põe a mão no chão, se põe a mão na cabeça, se pede motumbá, se não pede. Entendeu? Está muito misturado isso, está uma bagunça tremenda. Peço encarecidamente a vocês, babá e as jovens, vocês têm uma vida inteira para frente, vocês devem ter o quê? 30, 40 anos, no máximo 50 anos de vida. No máximo 30 anos de orixá, 30 e poucos anos de orixá. Para com isso, para de fazer essas coisas, se aplumem. Se não sabe, pergunta. Ainda tem muita gente velha que pode explicar, viu? Mas procura saber dentro da sua casa, dentro da sua raiz, dentro do seu axé. Não vai buscar folha no quintal dos outros, não.
Às vezes a folha é a flor do quintal dos outros, ela é até bonita, mas não serve para a sua casa. Sabe? Não queira fazer tudo que você vê no candomblé, não. Porque às vezes sua casa não comporta, seu axé não comporta, né? Você vê a casa de Oxumaré, uma casa centenária, né? Não tem o abô de Oxóssi, não tem a cabeça de boi de Oxóssi. Por quê? Não compete a casa de Oxumaré. Porque o Babalorixá não sabe fazer? Com certeza ele sabe. Mas ele não vai fazer porque a casa é de Oxumaré. Fazer quartinha, fazer não sei o quê. Isso não pode. Gente, estão, o negócio está ficando feio, cada dia que passa mais feio. Sabe? Vamos, tem tempo ainda. Enquanto a vida, a esperança. Sabe? Isso é uma. Estou aconselhando. Claro que ninguém é obrigado a ouvir meu conselho. Claro que ninguém está pedindo o meu conselho. Eu estou dando de livre e espontânea vontade. Sabe por quê? Porque eu sei como é duro a gente começar. Eu sei quanto é duro a gente conquistar um lugar ao sol. Ah, hoje é o pai Kabila. Tá, hoje eu sou o pai Kabila porque eu fui o Kabila Iaô. Porque eu fui o Kabila Ebome. Porque eu fui o Kabila Babalorixá mais novo, porque eu fui o Kabila Babalorixá ficado de lado, né, por ser homossexual, por usar cabelo comprido, né? Eu fui discriminado por tudo isso. Mas hoje eu sou um senhor, né, de cabelo branco, né, na terceira idade. Então, acho que hoje eu posso falar um pouquinho para os meus mais novos. Ninguém é obrigado a ouvir. Ninguém é obrigado a seguir, mas eu tenho por obrigação de alertar que vocês estão indo pelo lugar errado. Parem de fazer mistura na casa de vocês. Pare de tudo que aceitar. Pare de deixar o dinheiro ganhar vocês. Como dizia minha mãe Nilzete, meu filho, tem dinheiro que é melhor não ganhar. Ponha isso na cabeça de vocês, viu? Que tem dinheiro que é melhor não ganhar. Porque vocês vão ter uma dor de cabeça o resto, para o resto da vida. E não pense que tudo fica escondido, porque vocês estão fazendo dentro da casa de vocês, dentro do Roncó, do Rontemi, do Quarto de Exu. Olha, não pensa que está escondido, não. Está aberto, o povo todo sabe. É que o povo não tem coragem de falar, de pôr da mídia, entendeu? Mas eu sou homem de coragem, eu sou homem de falar. Eu sou homem de falar. Entendeu? Porque eu quero morrer falando, não quero morrer mudo. Entendeu? Então vocês têm que procurar tomar um jeito. Vamos parar de misturar essas nações. Vamos parar de querer cantar as coisas dos outros dentro da casa da gente. Vamos parar de inventar cantiga para poder você chegar no salão cantar para ninguém saber responder. Para você achar que está bonito, ó, eu cantei, ninguém respondeu. Claro, a marmotagem que você acabou de inventar, de fazer, como que o povo vai responder? Não é coisa centenária. Sabe? Parem com isso. Se atentem ao candomblé. Tenham fé nos orixás, tenham respeito, tenham amor, tenham dedicação. Viu? Está muito feio isso já. Esse candomblé está muito feio. Tá? Tá muito feio. Vamos tentar mudar um pouquinho, viu? É um conselho, mas ninguém é obrigado a seguir, né? Então vamos parar de dar 7 anos para quem não tem. Vamos parar de pegar pessoas que não foram iniciadas, porque veio de outras denominações, e dar 7, 14, 21 e dar cargo de babá lorixá e alorixá. Vamos parar com isso. Não deixa o dinheiro te comprar, não. Viu? Que a pessoa passe pelo mesmo que você passou, sabe? Para poder dar valor. Porque esses que compram, que pagam, não dão valor, não. Viu? Nem um pouco. Primeira oportunidade que tiver, vai te jogar seu nome na lama. Entendeu? Então, parem com isso. Sabe? E vamos nos unir mais, né? Sejam mais unidos, né? Parar de falar da vida dos outros, né? De fulano, de Bertrano, de ciclano, né? Não tem nada para falar?
deita, vá assistir televisão, tira um bom cochilo, vá ouvir uma boa música, entendeu? Vai cantar para os orixás, sabe? Mas para de falar da vida das pessoas, da vida alheia. Isso é muito feio. Se tiver alguma coisa para falar para a pessoa, vá na cara da pessoa e diga. Já que você é corajoso, já que você nunca errou, né? Já que você não tem telhado de vidro, vai lá na cara da pessoa e fala. Entendeu? Mas vamos acalmar isso. Vamos acalmar isso. Vamos parar com essa misturada que está dentro do candomblé. É Queto, é Jeje, é Fon, é Angola, é Batuque, é Nagô, é Xambá, é Xangô, é Minajeje, é não sei o quê. Parem, vamos ser tradicionais. Tradicionais. Já que o povo diz que o candomblé é brasileiro, vamos seguir então o nosso candomblé brasileiro, nossa tradição, que nós temos tradição, né? E tradição não se muda. É isso aí, meus amigos. Muito obrigado por estarem me ouvindo. Um grande abraço a todos. Eu sei que nem todos vão gostar das minhas falas, mas é, ó, falei daqui, ó, do coração. São verdadeiras, sabe? É para que vocês cresçam, sabe? Assim como eu cheguei a algum lugar, para amanhã vocês também chegarem. Viu? Grande abraço, que Pai Oxóssi abençoe a todos e Orixá e Bobô dê vida com saúde. Até uma próxima, se assim permitir.